Me aconcheguei em você. Sorri quando me abraçou e quando seus olhos se fixaram nos meus, eu só queria que o tempo parasse. Você era tão carinhoso, amoroso, me ouvia, me fazia rir. Eu ainda lembro quando segurou minha mão pela primeira vez. O seu sorriso, eu te achava o homem mais perfeito do mundo. Mas agora eu me sinto completamente invisível, perdida. É como se eu estivesse no fundo do poço e a cada dia que passa mais fundo. Mas não fundo o suficiente para conseguir dar impulso e subir de novo. Invisível. É como se, mesmo em meio a tanta gente, ninguém percebesse, ninguém me enxergasse, ninguém visse o que está acontecendo ou reparasse na minha dor. Invisível. É como se eu fosse transparente, como se os olhares me transpassassem, me atravessassem. Não visse a mim, visse somente nós. Esse nós que me destrói, mas que todos se recusam a ver a destruição. Eles veem somente uma miragem. A miragem de uma vida de aparências e vazia de amor real, cheia de dor, angústia e sofrimento. A cada ano o ciclo se repete. Eu tô confusa. Muito confusa. Eu não entendo o que anda acontecendo ultimamente. Aos poucos você foi mudando. Disse que era o estresse do trabalho e eu achava normal. Afinal, quem não fica sobrecarregado? Mas a cada dia você foi ficando mais frio, distante, grosseiro. Como se eu tivesse fazendo algo de errado. Como se a culpa fosse minha. Você começou a falar sobre meus amigos, que eu ficava tempo demais com eles. Que minhas amigas tinham inveja de mim e eu acabei me afastando. Eu acreditei mesmo em você. Burra. Eu achei que assim as coisas pudessem melhorar entre nós, mas só piorou. Você começou a controlar tudo que eu fazia. As fotos que eu postava, com quem eu falava. E a cada dia que passava você falava do modo como eu me vestia. Que nada que eu escolho combina, que eu me visto mal. E depois você falou do meu corpo. Que eu precisava emagrecer, ficar com um corpo mais bonito. Você jogou todas as minhas inseguranças contra mim. Você falava mal das minhas capacidades. Que eu não sabia controlar o meu dinheiro. Que eu não fazia nada direito. Que eu não era inteligente o suficiente. E eu fui cedendo. Suas palavras foram me corroendo assim como a água corrói a pedra. E quando eu me dei conta, eu tinha sumido. Você passou a controlar tudo. Controlava o meu dinheiro. Decidiu o que eu ia fazer, o que eu ia assistir. O que eu ia ou não comer. E quando eu me dei conta, não me sentia mais alguém. Eu me sentia uma coisa para ser usada e humilhada por você. Se eu quiser usar uma roupa, eu te pergunto. Se eu precisar do dinheiro do meu trabalho, eu te peço. Mas você nunca me pede nada. Você faz o que quer, na hora que quer. Você sai com quem quer e trai a minha confiança, me destrói aos poucos, sem nem se importar com o que eu sinto, com o que eu quero. Se eu estou com dor ou não. E toda noite é a mesma coisa. O mesmo tormento.
prazer se tornou o horror. Eu te amo. Você é linda. O amor da minha vida. Eu acredito em você. Você consegue. Vem cá. Pode chorar. Você está segura aqui. Sempre vou te respeitar. Não precisa se desculpar. A cada mês, o ciclo se repete. Você é o amor da minha vida. No fundo, todo mundo sabe. Mas o silêncio é ensurdecedor. Ao ponto de calar minha voz, mesmo quando o que eu queria era gritar por socorro. Cada dia eu me sinto mais presa, sufocada. É como se meu coração estivesse nas suas mãos e que a qualquer momento você fosse apertar tão forte ao ponto de esmagá-lo. É como se eu já não fosse eu. Eu não sei mais o que eu gosto, o que eu quero, no que eu sou boa. Mas eu sei o que você gosta, o que você quer, o que você espera. Eu só sei e só tento te agradar, na ânsia de uma recompensa que nunca vem, na espera de uma palavra que não chega. O meu medo de desagradar, o meu medo de errar e ser punido, o meu medo de não ser perfeita é maior do que o medo de me perder. Afinal, eu já me perdi. Meus amigos sumiram, minha família sumiu, meus sonhos sumiram. Mas você não sumiu. Você continua aqui. Há somente você e eu. Eu nem tanto. Eu sou só uma sombra. Ele diz que se eu não for dele eu não vou ser de mais ninguém. Que eu não sou capaz, mas que eu deveria ser feliz porque ele me dá tudo que eu preciso. E que eu só não sou porque eu sou sensível demais. Eu exagero demais, eu exijo demais dele. Quando eu tento falar o que eu sinto, ele me acusa. Ele fala que a culpa é minha, que eu deveria ter ficado quieta, que eu que provoquei, que ninguém vai acreditar em mim. Mas eu já pedi desculpas. Eu já pedi, mesmo sem saber pelo que, e ele me prometeu que vai ser diferente. Ele me prometeu que dessa vez ele vai mudar. E quando eu tento falar, me expressar, a sociedade aponta o dedo pra mim e me falou que a culpa é minha, que eu mereci, que eu devo ter feito alguma coisa, que eu não deveria expor ele, um cidadão tão bom, e que se eu continuo é porque eu gosto. Então, novamente, eu me calei. Eu me calo quando ele me machuca. Eu me calo quando eu busco ajuda e todos me acusam. A cada semana o ciclo se repete. Tô cansada, chorei tanto outra vez. Não há fim nessa dor, ele diz que é amor que não vive sem mim. Tô cansada, me machuca e chora. Me promete mudar, me promete tentar. Tô cansada, eu não quero nada a não ser uma noite descansada. Tô cansada, cansada de remar contra a maré, de esperar pela paz, de tentar procurar e me perder. Tô cansada.
A cada dia, o ciclo se repete. Então eu só fecho os olhos e espero um novo dia, torcendo para que tudo seja melhor, mas com medo iminente que quase me engole. O medo do próximo dia ser pior. Talvez se as marcas fossem visíveis, se a violência fosse explícita, seria um pouco mais fácil. Alguém faria alguma coisa, eu teria provas. Mas é tudo tão sutil. Foi tão devagar, aos poucos, que eu nem me dei conta. Quando eu percebi, já era tarde demais. Eu estava envolto em uma teia cercada por grades invisíveis, com medo de tudo, com medo do mundo. Então eu me calo. Eu não encontro coragem. Eu me sinto usada, um nicho, indigno, inútil, burro, ingrato, uma sub-humana. E quando eu tentei desabafar com alguém, me julgaram. Não me ajudaram. Eu me sinto sem saída. Como ver saída se ele me jura que vai mudar? Como ver saída se não tem ninguém pra me apoiar? Como ver saída se quando eu tento, ele diz que vai me matar? Mas no fundo, se eu continuar aqui, eu que vou me matar. Entre morrer e viver morta, eu não sei o que escolher. A morte me assusta. Mas uma vida não vivendo também. A cada hora o ciclo se repete. Então eu só fecho os olhos. Eu só fecho os olhos e espero um novo dia. A cada minuto o ciclo se repete. Torcendo para que tudo seja melhor. A cada segundo o ciclo se repete. Mas com medo iminente que quase me engole. Um medo de não haver outro dia. O ciclo não se repete mais.